Esse é mais um guia de sobrevivência gastronômico em Porto Alegre. A gente vai arriscar pedir um atalho que a gente nunca tinha pedido na vida, que é o Sabor Mineiro in Box. Vamos lá. Mas antes eu queria dar um recado. Todo mundo me pergunta, né? Onde é que eu tiro essas camisetas legal? Já reparou que eu só uso camiseta preta estampada, né? Ela é da loja Chico, que tem todos os tipos de tamanho. Os caras têm camiseta pra gordinho, pra magrinho, pra todo mundo. Em seguida aparece pra mim no Facebook anúncio de outras lojas dizendo: vem que vem uma loja de produto pro size e tal. Eu vou ver, nem tem o meu tamanho. E a Chico ainda tem dois tamanhos maiores do que o meu. Meu, pra quem é mais gordinho ainda. Mas pra quem é magrinho também tem, que é pro size de verdade. Ainda mais pra mim, que nem a LSB disse que eu já fiz um upgrade do meu plano de 3G pra 4G, que é esse tamanho aqui. Curte lá, que tem tudo quanto é tipo de camiseta. A gente tava com preguiça de novo, né? De ter que lavar a louça depois, de cozinhar. E aí a gente achou um ramo que vem numa caixinha já. Foi que eu entendi um negócio bem novo, acho que pouca gente experimentou. Então eu vou fazer um belo test drive pra vocês. Eu vi nos comentários ali que chega bem quente, vem bem servido, mas eu pedi as caixinhas menores pra poder experimentar várias coisas, tá? Vou começar pelo um clássico, que é o baião de dois, tá? Que ele vem muita coisa. Tem maior cara de comidas feias. Mas eu sei que essas coisas são muito boas. Carne seca, arroz, feijão, calabresa, queijo, cebola, pimentão e cheiro verde. O box executivo de 400 gramas custa R$ 17 e o padrão de 700, que é, vai lá quase o dobro, R$ 21. Ah, será que vai aguentar essas caixinhas, hein? Que bom isso aqui, tá bem quentinho, bem temperado. Ah, vem uns queijinhos no meio, ó. É tudo misturadão, um mexidão de coisa. Mas tu sente o sabor de tudo. Uma base, uma opção para comer comida caseira em casa, com gosto de comida caseira. A caixa tá bem socada, então mesmo parecendo uma caixa muito pequeninha, eu acho que vai dar legal para comer, para se satisfazer. É o tropeiro, veio bem bonitinho com um ovo em cima, ali uma couve. Ele vem linguiça de porco, arroz, feijão, ovo, cebola, bacon, couve e farofa de cenoura com banana. Vamos provar, a caixa tá bem pesadinha. A couve, o farofinho, ó, super saboroso. Olha só. Mexidão, aquele que a gente faz quando sobe um monte de coisa em casa. Que gostão de comida caseira. Esse aqui já tá um pouquinho mais apimentado, não sei se é da calabresa, o que é. A farofinha, dá uma aglutinada em tudo. Tá muito quente ainda, muito delícia, eu gostei muito. Agora vamos ver o que a Elisabeth escolheu. Eu pedi a galinhada, que vem frango ao molho caipira, arroz, cebola, milho e cheiro verde. O executivo, que é 400 gramas, 16, e o padrão, 700 gramas, 20. Igualzinho que eu faço aqui em casa, né, amor? Um arrozinho com frango. Delícia! A caixinha é pequena, mas dá pra ver que tá cheio e ele é fundo. Veio muita comida. Olha que legal! Tinha sobremesa na tele. Tu pode pedir uma sobremesinha. E não é uma sobremesa cara, é um alfajor bem bonitinho. Sabe qual é a melhor coisa de Minas? A cachaça. Cachaça e os mineiros, que são bonitos. Mas isso aqui, uau, que bom! Não é aquele alfajor cheio, doce de leite. Chega a dar uma coisa na gente doce. Muito bom. Eu curti. No fim, eu comi só o tropeiro, que foi o que eu curti mais. Porque tinha farofinha e tal. Mas assim, vale muito a pena. Veio quentinho. Encheu a barriga, encheu a tua. E é barato, acessível, não é caro. Tá valendo demais, tá? Curti muito. As três caixinhas deram muito bem pra gente. Então, certo que uma caixinha grande pra uma pessoa vai sobrar comida. O baião de dois é muito bom, o tropeiro é melhor ainda e o de frango é ok. Tem várias outras opções lá, tem um monte de coisa. E aí tem um negócio faz tempo que eu quero provar, já tá do bolo de rolo, que é um bolo fininho, enroladinho, com uma goiabadinha no meio ali. Ah, faltou um cafezinho preto lá. É muito bonitinho, né? Bate a teleentrega, muito aprovado. Podem pedir sem medo, principalmente o baião de dois e o tropeiro. Até sexta-feira com o nosso vlog. Poxa, eu fiz uma live esses dias aí, reclamei que o pessoal não se inscrevia e tinha uma galera que tava ali vendo a live e não tava inscrito. Eu falei, vocês veem o canal, não se inscreve, ajuda lá, se inscreve no canal. Compartilha, faz os teus amigos ver também. Isso tudo ajuda a manter o canal no ar livre, leve, solto, né? Até a próxima. A gente vai pegar essa caixinha aqui e levar lá pra prefeitura, né? Já que a prefeitura acabou com a coleta seletiva e eles mandaram a gente levar para os postos de coleta. A gente vai ter agora que procurar onde é que é os postos de coleta para levar o nosso lixo seco. Imagina sair com 300 sacos de lixo seco para levar um posto que eu não sei onde que é. A gente não paga IPTU para isso, né? Para eles resolverem esses problemas na cidade aí. Então vamos levar lá pra prefeitura, que sabe? Então vamos deixar lá fazendo um pouquinho de lixo seco lá. Nessa segunda-feira aí, todo o lixo que acumulou no final de semana aí. Eu tenho umas caixinhas de sabor mineiro lá.